E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World F16C Viper. Vamos postar aqui uma missão que eu tinha feito ano passado, pegando um Sam, depois que teve aquela atualização no final do ano. Eu peguei um preset no editor aqui e coloquei um SA6 Cube. Um SA6 Cube. Esse aqui para um F16 é cafezinho da manhã, viu? Mas mesmo assim, eu vou postar o vídeo aqui. Pra vocês verem como é que é fácil eliminar ele. Por isso acompanha aí. F16C Viper contra o SA6. SAM 6. Vamos carregar a missão aqui. Let's fly. Vamos voar. Beleza, beleza. Essa é a peça que a gente vai eliminar aqui, ó. Olhando assim, é um equipamento bem antigo e praticamente até obsoleto. Mas aqui é negócio, se tiver no chão, nós temos de tirar ele. Olha os lançadores dele aqui, ó. Que esses caras aqui que você não pode vacilar, ó. Ela é antiga, é velhinha, mas não tem problema não. Nós vamos desabilitar ele. Coisinha simples, pessoal. Já estamos aqui dentro da aeronave. Estou no mapa da Síria. Estou levando dois mísseis. E mais o pod. O pod, na data de hoje, ainda não tem atualização do manual. Então não dá para explicar nada sobre ele. A única coisa que eu sei é ligar ele e deixar ele habilitado para ninguém me incomodar. Por isso acompanha aí. Vamos eliminar um Sam SA6. Coisinha simples e rápida. Acompanha aí, pessoal. Beleza, bora lá, coisa simples. Decolar, eliminar o alvo e fim do vídeo, pessoal. Como eu falei, na data de hoje, o sistema ECM, eu não tenho nada no manual para explicar para vocês. Eu só sei ligar ele. Ligar e sei que ele está funcionando. Só que isso é novo aqui no DCS, aqui é negócio. Acredita quem quiser, viu? Eu que não vou colocar meu traseiro dentro de uma área de SAM por causa desse cara. Mas aqui é negócio, tá aqui, vamos usar. O objetivo aqui é só eliminar o SAM, o sítio de SAM. Ele é um preset, então tem mais de um veículo junto com ele. Eliminando a antena, o sistema todo morreu. Mas o objetivo aqui é só eliminar a antena, pessoal. Depois o A10 vai lá e limpa o terreno para nós. Pera aí, só pedir permissão aqui. Pera aí. Que esse pessoal aqui é meio esquisito. Beleza, bora lá. Mapa da Síria. Vamos dar um tirinho ali com AGM 88. Vamos eliminar uma antena de SAM ali. Ele é um velhinho, mas não tem problema não. Vai pro cemitério assim mesmo. Depois o pessoal do A10 vai lá e limpa o resto. Bora lá. Let's fly. Let's fly. Vamos voar. A ele ali, ó. Já já eu chego aí. Bora subir, pessoal. Let's fly. Sobenda. Tô com uma reserva de combustível aqui, então vamos queimar um pouco do dinheiro do contribuinte. Nem tanto, né, pessoal? Nem tanto. Só pegar uma altitude aqui. Vamos ligar o armamento, vamos ligar os sensores. Já aproveito e ligo todo. Aqui, ó. Ligar. É.
Ligado, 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 ligado. É posição 1. Aqui no semiautomático. E o sensor aqui, ó, pra ré. Aí ele fica verde. Olha lá, tá ligado. É o máximo que eu sei de informação. Tem que esperar sair alguma coisa do manual para fazer um vídeo dele. Pegou, pessoal? Coisinha simples. Mostra ele lá fora. Aí ele aí, ó. Mas o vídeo aqui é só para eliminar aquele SA6 ali, pessoal. Só pegar uma altitude aqui. Tudo ok, tudo ok. Vídeo curtinho, hein, pessoal. Só dar um tirinho. Vamos eliminar esse caboclinho aqui, ó. Cadê a antena? A antena geralmente fica aqui no meio. Isso aqui é um pré... É um profile que você, no editor, você pega todos esses veículos ao mesmo tempo. Em vez de colocar um só, fica mais fácil. Beleza, vamos terminar logo isso aqui. É... modo AG. AGM88. Só tem ele. Vamos pra cá. É... HAD. Beleza. Tem de estar ligado. Vamos apontar lá pra... pra anteninha amarela. E vamos aproveitar e pegar uma altitude aqui. Eu não vou ficar baixo aqui não, filho. Oh, não vamos vacilar. É uma antena, é um SAM velho, mas não vamos vacilar não. Aquele negócio, depois que ele atira é aquele desespero, né? Então não deixa ele atirar no você não. Aquele negócio, tem oportunidade, atira, parceiro. Pera, é só pegar a altitude aqui. Já que estamos com sobra de combustível, não vou voltar para a base. Beleza, 18 mil. Já dá para começar. Vamos continuar subindo. Vou colocar no 60. E isso aqui vai pra cá. Já já ele mostra os dentes ali. As crianças ali, ó. Só dois. Com um só se elimina aquela antena SA6 ali. Como eu falei, essa parte do SM aqui, na data de hoje que eu tô fazendo o vídeo... é, não tem nada no manual. O manual não foi atualizado, não. Vou esperar eles atualizar o manual pra falar alguma coisa, pra não falar besteira, né? O Matt Egner só fez um videozinho lá, curtinho. É isso aqui, ó. Se vira, piloto. Falar, ah, é, né, ô mala? Aí, né, já aproveita, mostra pra você que ele já tá ativo aqui. E vamos eliminar aquela antena de SAM ali. Depois o pessoal do A10 vai lá e faz, limpa o resto. Opa, cadê a água? Olha lá, já era para estar dentro da área de tiro. É porque o sistema tá ligado aqui, ele tá assim, ah, não sei. Deixa eu ver lá. Olha lá, nem ligou a antena ainda. Yeah, ou seja, se eu fosse outro sistema de travamento aqui, era só travar e lançar nele. Mas o bom desse sistema aqui é que ele enxerga todo. É aquele negócio. Mostrou os dentes, a gente tá atirando. E outras palavras, mostrou os dentes, você mete o punho na boca do cara. Opa! Vai, criança, mostra os dentes.
Ó, tá quietinho, filho. Opa! Nem sabe que nós está aqui, coitado. Já já vai virar fumaça. Tudo ok, tudo ligado. Tudo ok. Sistema automático, tudo verde. Ok, só desligar isso aqui. Olha lá. F16, você vai, pé, fazendo uma limpeza de terreno aqui, pessoal. Tem uma anteninha velha de SAN ali que precisa ser desabilitada. Esse caboquinho aqui, ó. Depois o pessoal do A10 vai lá e limpa o resto. Se fosse uma missão conjunto, o A10 já estaria aqui atrás, aqui, ó. Ó, quis mostrar o dente não, filho. Oh, vai morrer, não vai saber por quê, hein? Deixa eu ver. Ah lá, agora que tá acordando. Isso, fica dormindo em serviço. Já já ele aparece aqui. Opa, opa. Mané. Ali, já tá ali, ó. Nossa senhora. Só ele achar que vai me pegar ali. Pera aí, deixa ele mostrar os dentes. Não, não vou nem passar perto. Eu nem vou entrar dentro da área de serviço dele, como diz o outro. Vamos colocar esse aqui no centro. E esse aqui vou dar outro zoom. Dá pra ver de boa ali? Vamos colocar o sensor ali perto. Olha lá, já apareceu lá. Beleza, vamos travar ele aqui. Só tem ele de antena. Beleza. Ó, já tá funcionando aqui, ó. Tá vendo essa contagem aqui? Deixa ela próxima de um ou dois, se possível. Ó, tá funcionando, filho. Só que eu não vou entrar lá, não sou bobo. Vai ser disparado da asa esquerda. Já tá no 4. Já tá no 2, pode atirar. Lá vai. É, mané, se você não liberar o armamento, fica difícil, né? Nossa senhora, é a segunda vez essa semana, filho. Lá vai. Vai, criança. Pega, pega, pega. Olha lá. Ó. Uhul! Pega o bicho lá, como diz o outro. E nós vamos ficar aqui de lado. Olha ele lá. E nem que ele atirou em mim, filho? Eu não acredito, filho. Perdeu, perdeu, perdeu? Olha ali, filho. Eu não acredito, filho. Eu falei pra não vacilar, filho. Pegou, pegou? Olha o dedo duro do DCS ali. Pegou ou não pegou? Eu falei pra não vacilar, filho. Só dar uma trimada aqui, pessoal. Pegou? Vamos entrar dentro do covil lá, vamos ver que acontece.
A princípio tá morto. Olhar no chão não vai adiantar nada. Você tem que olhar nos sensores. Você vai enxergar muito uma fumacinha daquela. Pior, filho, morreu. Morreu. Pior que morreu mesmo. Pera aí, deixa eu ver isso lá. Ih, morreu mesmo, filho. Tem jeito não, isso aqui já era. O SA6, depois que você acerta essa antena aqui, acabou a festa. É ruim, hein? Acabou a festa já, pessoal. Agora acabou o vídeo. Eu vou fazer outro vídeo aí. Eu acho que o próximo vai ser o SA3, eu acho. Vou ver lá. Deixa eu só ver um negócio aqui. Ih, morreu mesmo. Só lamento, esse aí já era. Não vai nos incomodar, não. Naquele esquema, pessoal, não esquece de compartilhar o vídeo, não esquece de assinar o sininho aí. Sabe como é que é o YouTube? Só notifica quem dá dinheiro para eles. Nosso canal aqui, como não dá dinheiro para eles, não tá nem aí. Por isso, compartilha o vídeo aí, pessoal. Valeu, fui!